Em 2003, foi sancionada a lei federal que determina a inclusão do ensino de história e cultura afro-brasileira na grade curricular da rede de ensino. 18 anos depois, o que se percebe é que ainda falta muito para que a regra seja implementada de maneira adequada nas escolas. Por isso, a Alerj lançou em 26 de novembro a cartilha Pequena África na sala de aula, para que a região no Cais do Valongo possa ser mais um instrumento dos professores na transmissão do conhecimento. Para falar sobre esse assunto, o Alerj Debate recebe hoje o presidente da Comissão de Educação da Alerj, deputado Flávio Serafini, e a autora da cartilha, Mariana Maia. Muito obrigada pela presença dos dois. Vamos começar explicando, deputado, queria ouvir o senhor, para a gente dizer de onde surgiu a ideia de se criar a cartilha sobre a Pequena África. Muito bom a gente estar podendo conversar sobre essa cartilha, que é uma iniciativa que a gente considera muito importante. A gente, na Comissão de Educação, tem debatido há um tempo como contribuir para a implementação da Lei 10.639. Porque essa é uma lei que prevê que se trabalhe nos currículos escolares com história afro-brasileira, com conhecimento sobre a cultura afro-brasileira, como elemento fundamental para a gente superar a reprodução permanente do racismo. Porque o racismo ele se reproduz na maneira que a gente lê a realidade, naquilo que a gente valoriza, no que a gente ensina, no que a gente deixa de ensinar. A gente tem, por exemplo, estudo de história, que praticamente não estuda nada sobre o continente africano, estuda muito pouco sobre a história, a contribuição da cultura afro para o Brasil. Isso é uma forma de reproduzir o racismo. Então, a Lei 10.639, ela, ao prever a incorporação desses conteúdos, ela tenta contribuir para que a gente supere essa reprodução permanente do racismo. Só que, às vezes, na Comissão de Educação, a gente, debatendo como aplicar a lei, a gente fica em debates muito abstratos, muito genéricos, e a gente sentia falta de uma iniciativa concreta. E aí a ideia da cartilha foi surgindo, por que não a gente dar um instrumento para que a gente possa falar para os professores, olha, por que você não trabalha dessa forma aqui? Aí a gente conversou com o Instituto Pretos Novos, que também cumpre muito esse papel de buscar valorizar aquele circuito da Pequena África, que é um circuito muito marcante da história africana e afro-brasileira aqui no Rio de Janeiro. E aí a gente foi pensando em conjunto essa cartilha, contactando pessoas que são referências nas diferentes áreas nesse debate, como a Mariana e como outros professores, e aí a gente conseguiu fechar esse formato de uma cartilha que traz a contribuição de professores de 5 disciplinas diferentes, pensando como esse circuito conhecido como Pequena África pode servir como uma sala de aula a céu aberto para que professores de arte, de literatura, de história, de geografia e de sociologia possam trabalhar história e cultura africana e afro-brasileira nas salas de aula, nesse caso, uma sala de aula a céu aberto, que é esse circuito da Pequena África. E Mariana, essa seria uma oportunidade de fazer essa transmissão do conhecimento de uma forma muito mais interessante, para os alunos. Eu queria saber de você como você avalia esse ensino da história e da cultura afro-brasileira atualmente nas salas de aula. O que que efetivamente tem sido passado para os nossos estudantes? Desde 2003, desde que a lei foi instaurada, tem sido uma luta de diferentes professores, uma luta do movimento negro. São diferentes esforços para a real implementação dessa lei. A gente ainda encontra muita dificuldade, passado tanto tempo, não só por falta de material, a cartilha vem se somar aos materiais que a gente pode utilizar para implementar a lei, não só pela falta de material, mas às vezes pela falta de interesse, às vezes por uma própria postura racista, tanto de colegas, às vezes, ou até mesmo de direções. Uma grande barreira dos professores, às vezes, são os próprios colegas, nem sempre são os alunos. Na verdade, os alunos são muito interessados pelo tema. Ensinar a história cultural brasileira é mostrar representatividade.
Nossos alunos da rede municipal, estadual e federal, muitos deles são negros, né? A maior parte da população brasileira é negra. Então, esse é um assunto importantíssimo para o aluno se reconhecer no campo do conhecimento. Então, eu fico muito feliz de ter participado com os meus colegas dessa cartilha, porque traz esse assunto em diferentes visões. Eu sou da disciplina de artes visuais, mas foi muito interessante, até para mim, enquanto professora, descobrir como um professor de sociologia, um professor de história, vê essa região da pequena África, que é um local importantíssimo para a nossa história. É o local onde desembarcaram tantos negros e negras numa situação tão triste, mas também com tanta força de luta, e reconstruíram a África no Brasil. Então, a pequena África, ela representa isso, essa reconstrução da África no Brasil. Então, poder falar sobre ela através da ótica de arte, sociologia, história, é uma riqueza não só para os alunos, como também para os próprios profissionais, porque a falta desse assunto não está só no ensino fundamental e médio, isso também está reverberando no ensino superior. Eu entrei na faculdade em 2003, no primeiro ano de cotas, e eu senti na minha formação também uma deficiência disso no currículo. Então, é um material importante para a gente refletir sobre esse tema. E, deputado, a gente sabe que, né, a história que é passada para os nossos alunos é essencialmente uma história muito eurocêntrica, né? E aí a Mariana falou sobre a questão da resistência dos próprios professores em disseminarem esse conteúdo, mesmo isso já sendo uma lei federal que deveria estar sendo cumprida em qualquer escola, né? De que maneira, claro que a cartilha vai ajudar nesse processo, mas de que maneira, pelo ponto de vista da fiscalização, o parlamento, por exemplo, pode cobrar das instituições de ensino que efetivamente coloquem esse conteúdo em prática? Bom, essa não é uma batalha das mais fáceis, né? Mas a gente tem tentado contribuir. Não é uma batalha das mais fáceis, porque o racismo está muito enraizado em todos nós, em toda a sociedade. A gente tem, por exemplo, hoje, cotas também estimulando a presença de pessoas negras na pós-graduação, no mestrado, no doutorado. Isso é muito importante, porque a gente precisa romper mesmo com uma produção de conhecimento que é marcada pela branquitude, né? Por uma visão branca sobre o que é o conhecimento, sobre o que tem que ser valorizado. Então, a gente tem uma disputa, inclusive epistemológica, para romper com a visão do racismo. Quando a gente pensa a cartilha como um instrumento do professor trabalhar e levar o território, isso é muito importante, porque valorizar aquele território também é parte da disputa por uma cidade que tem que valorizar, né? A herança africana, a herança afro-brasileira, como algo que faz parte da sua herança, da sua constituição, de uma forma fundamental. Quando vai para o espaço da sala de aula, aí é que é o problema, né? Por isso que a nossa ideia é de partir para a positiva, de sugerir a cartilha, de tentar dar um instrumental, porque a gente não está em sala de aula. Existe aquele currículo formal, né, que incorpora a Lei 10.639, incorpora essa obrigatoriedade. Existe aquele currículo prático, vivido, que é o que de fato o profissional trabalha em sala de aula. E esse é onde é mais difícil da gente conseguir fiscalizar. Aí a participação de toda a comunidade escolar é importante, né? Se envolvendo no debate do projeto político-pedagógico, cobrando do professor que aborde. Professor, não estou vendo aqui na ementa essa abordagem. Quando é que vai estar? Quando é que a gente vai trabalhar? Isso não era para estar de forma transversal, sempre sendo trabalhado? E a comunidade verificando essa ausência, verificando essa negativa, essa resistência, nos procurando, a gente busca estabelecer esse diálogo com a direção, com a Secretaria de Educação e com o próprio profissional, se for o caso. Mas a gente sabe que fiscalizar esse currículo vivido é o mais difícil. Por isso, a gente fez essa opção justamente por partir para a positiva, partir para a iniciativa, tentar pautar os professores com uma sugestão, né, de como eles podem fazer essa abordagem em sala de aula. E Mariana, a gente sabe que durante as obras, por exemplo, do novo porto, né, da região portuária do Rio, foi descoberto praticamente um sítio arqueológico que trouxe também a informação para a gente, sobre essa época do desembarque dos escravos, de como era feito esse comércio também nessa região, locais que ainda estavam inexplorados. O deputado falou sobre o cemitério dos Pretos Novos. E eu queria saber de você, então,
Que conteúdo a gente pode encontrar nessa cartilha? Quais são as informações a que os professores e os alunos vão ter acesso? Você falou de um local importantíssimo, que é o Cais do Valongo. É um dos lugares de memória da herança africana dessa região. Os professores abordaram os diferentes lugares de memória, né? O Cais do Valongo é o patrimônio da humanidade, então é considerado um dos lugares ali mais importantes para a gente discutir essa história. Mas existem outros lugares, né? Toda aquela área tem uma zona de amortecimento que fazia parte do tráfico de escravizados. Então, tem o mercado, tem lugares também de resistência, como o Morro da Providência, o Morro do Pinto, antigo Morro da Favela. A gente pega, na verdade, desde a Saúde, Gamboa, Santo Cristo, toda essa região. Toda aquela região, né? Na verdade, é interessante porque essa história se expande por todo o Brasil, né? Tem a chegada no Cais do Valongo, mas isso as pessoas se expandem por todo o Brasil. E os lugares de memória ali representam diferentes temas que foram abordados na cartilha, como, por exemplo, lugares que têm a ver com a nossa religiosidade, né? Nessa região tiveram importantes terreiros também. Tem o IPN, que marca ali um local que era um cemitério. Tem o MUCAB, que é um local que eu trabalho, que é o Museu da História e da Cultura Afro-Brasileira, que é um ponto também importante, porque fala sobre uma resistência, uma história de resistência, um museu para tratar dessa história. Então, a cartilha vai abordar toda aquela região e toda essa área que se dissemina para além dessa região, né? É uma história que faz parte de todo o Brasil e de todos nós. Os pontos de memória estão ali para a gente lembrar a importância desses lugares históricos. Mas esses lugares históricos servem para contar uma história muito maior que a história do próprio Brasil. Bom, gente, a gente vai fazer um pequeno intervalo e volta falando mais detalhes sobre a cartilha no próximo bloco. Tá bom? É só um minutinho. A gente volta já.